Vai. Vem, Esther. Pula aqui, ó. Vem, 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 vem rápido, vem. A água aí, ó. Eu e ela? Vem, filha. Gente, vocês acham que vocês não vão molhar? Então vamos molhar. Nah. Ah, podia ter postado. Filha, põe um pé lá na frente, ó. Põe um pé lá assim, ó. Nossa, que maravilha, hein? Podia avisar pra nós vir de roupa de banhar, ué. Ainda bem que tá sol, né? Nossa, filha, nós dois, filha! Ah! Ai, minha capa! E a capa tá no bolso! Virou cachoeira, filha! Encharcou! Deu da toalha, né? Ai, meu pai! De novo, ó, vai molhar lá, ó lá. Nossa! Ah não, virou! Ah. Fica quieta, filha. Caraca, passando. Vai cair aqui, já era. Se vocês verem um rampona muito grande aí, você me avisa. Não, ela cobriu tudo. Levanta o pé dela na sua perna. Não, é. Tá na chuva é pra molhar. Acabou. É assim, ó. A Teté e o Timóteo correm e a mamãe pega. Volta, isso!